Saludos na tuno seguidona di nos tremendo programa Papia Cubi. A verdade a trove nos to junto pa nos po intercambiar pensamento com invitado a do despeço nos caba com intercambio de pensamento e sugur abo de sigi programa Papia Cubi lo ti suficiente informação a bo creia bo propio opinion desse dos que eu dava com ele não dava informação para bo creia bo propio opinion passou bo papia com outro tá um técnica humano para intercambiar e ampliamente de outro tá pessoa se me papia com ele nossa papia com outro então bo cabe papia com nós bo cabe ter nos papia sugur bo ti um opinion outro. A verdade, nós vamos atender com sério para a primeira discussão. Terreno na desarrollo em torno terreno na de pueblo de Cruzó. Então, um coisa mais profundo. Isso é nossa nação, nossa cultura, com cada um de nós que tem os próprios terrenos para trazer as próprias casas. Para ajudar nós, vai compreender a matéria aqui, para compreender e desenvolver aqui, nós temos conosco o senhor Lionel Dianga. Lionel, saludos. Então, Lionel, me dá a oportunidade de introduzir quem está Lionel Dianga. César, danke para a invitação. Um dia mais. Nós temos um dia que mais a menos chega bom na REF, um programa. Correto. Mas quando tem bem, me dá um Cabiero de Santa Maria, malanta de Barrio Santa Maria, de parte de Macalabari. Okay. Mabay San Antonio School, mabay San Thomas Way. Masigi bay Mel, makaba Mel. Mabay suya na Holanda, masuya planologi, mini combo to sa terreno. Mabing may corso na 83, matra 34 na ina gobyerno, din drop, awi ama ROP, e mitigando kasi 4 na ina pensyon warige. Mita actualmente docente, bambisa tanteng na UOC has docents, dito din diferente outra costa também, pero es Bernard Fons, dito din Rat Fons Turi Cadastro, dito também din Monumento Rat, dito trabasta com Robin, dito skibi também, skibi buki que sei nang, dito um programa de música na rádio, que me não está basta ativo, me gusta arte também, dito pide ramo aí. E bem, já, nós estamos a ver, dona nossa porta, bem, nos por, um dos nos por, também na mestreza. But you jazz program that was on the radio, no? Sim, sim, sim. Tu já programa que chama New Song Jazz and More. Sempre na Rádio New Song. Já por de julho a começar nosso programa. E já, tudo bom. Ok, ok. Quando tem de música, você tem lugar da rei, explica a música. Yes, yes. E solamente toca pieza, verdade? Não explica o som. Para todos nós, não estamos pensando que estamos de diferentes gêneros na música. O Salão Santo André também tem um sócio de mim, nós estamos juntos dentro do trabalho, nós conhecemos relativamente bastante tempo. Mas, Lionel, para mim, me chamava Lionel, nós conhecemos bastante tempo, vamos conversar um rato. O que está passando com o nosso terreno na, de pueblo aqui na Cruzol? Se me desafio do ponto de vista, Miranda é hecho como tu vende de drof e rop, mas tem um besta hobby amplio e ele vai desenvolver de nosso terreno, não? Você está passando diferentes coisas, mas vamos ver acordado de história. Inicialmente, nós tínhamos que ir para o sol em Jango, tu sabe isso aí? Sim. Em Jango, eu estava a worry, mas eu tenho uma propriedade, que ainda tem com 3 mil em Jango, já tem superfície aí, e o qual estava da porta para o uso. Em 499, o espanhol em Corsol não a desalojar a isla de Turinjan, onde corre o tour, Antônio, como se lembra, finca. Bom, não é muito coisa, mas... Em 1634, não está, não está, o Estênis e companhia a ocupar a isla. Ocupar a isla e não começar, vou pedir rápido, diferentes coisas. Não começar a partir terreno, pode bamisa nan socio nan nan liado nan lantando plantagem nan grande e demos um tempo raro na começava também o negócio de escravitude. O senhor Nicolau abriu um tipo de hub bamisa de rende
e também ela ela de plantar para dar o momento cria você sabe que me desce para comida para ele também verdura que se não perde bom tempo assim de vai plantar num grande se expandir tendo que também tem plantar para terreno etc é bom passar que é cativo não está de mais terreno tempo ele me dar o momento assim de vai ganhar de patrocínio assim que cansa de suco seis três ora a abolir escravitude. Ora, a polícia escravitude na Jesus 63, o governo de tempo a curva para cumprir a plantagem, a parte boa de bambuça, é ex-cativo. Cumprir a plantagem, Namber. Ela trata de cumprir e plantagem, Namber. Sim, pa, é parte do terreno boa de bambuça, antes-cativo, para não corpo saber. Já passa. Dona de terra de plantagem e tempo a bambuça remediar e não aceitar, o governo a stop esse sistema aí. Jay a bem esse sistema de pagar terra, bom, foi isso para mim acabar dando na renda da terreno que não se contém, pero não será se traga o chão. Bom, pouco a pouco, bem arriba, a começar o documento do governo terreno. Está, houve de pagamento de terreno. Me acorda, me não tabla de um menino, tá corco outro menino colocar, tá corco outro, tô com book, então eu tô com paga casa, tu se manda que essa para terreno. Sim, pessoal, agora tem diferente tipo de bambuça, acordo, não botar tem garoto meio do água, porém, o terreno é privado, também é dono, tá rio terreno, agora que porém, o bar, minha canga, bem, vixe marchena, o terreno não privado, não dá. Então, é um dono, então, um outro renda privado, tá, o terreno que rende, então, é da passa-cobra. Então, também, normalmente, o sistema de, pouco a pouco, ela começa de airfact com o vir, airfact vai estar dando terreno para trás, há 40, 60 anos, e o vir vai estar para plantamento e crio de peste. Mas, para pôr o sistema de pagateira, isso é de outro, isso é da caminha que é vamos a ex-cativo estava daqui, deram de uma plantagem, e porém um pida, mas a câmbio de bambuça epidemia será tratando tempo para o chão. Bom, esse aí, a criar problemas de espécie, dar aumento, entre na capaz de um para outro, mas não a regra está a ser formalmente. Esse é o dois, o tem problema de treino de rir, o também, apesar que a bambuça estava para tanto aqui é da roupa de família e também de ter de família. Três, eu tenho treino de aeroporto, o homem tem que ir back com status. No momento que nós saímos do momento, vamos ver nossa autonomia na 54. Sim. Tá, com o governo mês, tava de, que o governo consulta tem somente 40% de nossa superfície. 40%? Só, sim, pessoal, grande parte estava do NAR. Estava do ocupador de dono em plantagem. Of outro bem não privado e também da grande demanda de Shell. Que me diverti mais terreno o fato de governo para parte do país. Correndo para o Chile no topo, que a passou da Shell a Bahia, no 85, 86, como nós todos sabemos, ele deu na governo do BEC com 10%, do assim aí, nós siga na instituição que o nosso pueblo, nosso governo tem metade de Corsol como bom dessa propriedade. Metade com o sol? 50%. A demanda vai ser governo da pueblo. Quando eu pensei, você trata um caso que tem, vai ser grande parte de casa do outro lado, vai ser de UPD, vai ser RAF, aeroporto, vai ser de escola, vai ser missa de aumento, vai ter mais terreno disponível. Tempo que há, vai ser passa estatuto. A bem, é tempo que esse nome é fácil para ordem, para pôr no terreno e, ao mesmo tempo, também, é lá no domínio dele. É lá no domínio dele, é terreno para não vai, ou seja, dele que peticiona para terreno. Domínio não é um par de anos, não vai, não vai, não vai, basta bom. Mas, fora de anos, 80 mil arriba, a surge um par de coisas para fazer. A começar com o terreno. E, em certo caso, hasta político não mandatário, estava a estimular esse. Aqui é terreno hobby formal, que me dará um momento vário na Atlanta, assim é. Mas passa mais coisas. O sistema de cobrança de terra, para o AirPath, também a cair atrás.
E quando era o momento de consertar, parei em passar, botei em seguro 100 milhões de ribacaia na cena de R4 do Nau Cobra. 100 milhões de ribacaia? Sim, correto. Com o domínio de Nau Cobra? Sim. Que me não estava sacando o recibo, estava da cobra ainda, que me deram o aumento, tinha um capital enorme de ribacaia. Bom, tudo é processo não aqui, a puta que eu comecei a pensar em outra opção, não pensamos agora para direita a situação do meu ver. Eu comecei a pensar em outra opção. Então, é a opção que a escolha está falando de um cinema pronto a fazer com o Bedrec. Então, esse aí está roubando bem, vamos ver a comunidade de DNA aqui. Correto. Esse aí está, quando não está agora aqui, caminho é bom. De fato, que vamos ver eliminado o meio verde, o sentido bruto, andou bem, e quando faz o meio verde. O Inanjo Baricos, tudo bom para nós, só para que a gente. De facto, o Tambai cairá a filosofia do governo, a filosofia do governo, a filosofia atual de menos governo, mais mercado. E vem de Boca Tambai, de facto, privatizar terreno, terra. Sim. Demo Tambai cairá em costa minha um rendimento mais alto possível e também ganhar se vamos para o terreno. E não está de facto o que é processo. Mas agora o papo cobre de grond e grondbedrijf. Vastgoed. Grond e vastgoedbedrijf. Mas agora o que é que ele pensa? Lembra o UTS? Mas ele compra sobre a Metamerico. Também um bedrijf. Muito bem. Explotar terreno de coção, até que tem uma estrutura, maneira de UTS Tabata, governo, o povo tem influência mais, riba preço, riba candidato do ordem vender, of the U. Claro, dá? Uma direção vaca, verdade, vaca, para o último 10, 20 anos, a riba entregue de privatizar costa, a privatizar o ETC, a privatizar aeroporto, a privatizar verdade, telecomunicação. E a aqui, bom, a por mudar o momento também com a praia, né? A UAC ia dar o momento na terreno. A UAC, agora bota privatizar, bota botar delante e benefício econômico, financeiro, como é que se sente. Sim, sim. A minha terra tem uma coisa assim, básica, como existência. Exatamente. É parte da missão social, mas é parte sociológica. Então, bom, esse aí, eu não te mirei ainda. Isso não era o momento que nós vamos ver, grande parte da população nos cursar. Mas tinha uma entrada de alto aí. Bom, correto. Um no submercado, compra terreno. Correto. Bom, 60% da nossa população pegando, amigo, meio de 2.500 bebês. Que meio de botinha assim. Aí a banda botinha, hecho. Não se deu reinar no mercado de terreno. Se o grupo privado acaba de abrir, e o menino me banda rolando, por exemplo, isso, euro, eu tenho para comprar terreno. Correto. Logo da sociedade também. Sim, no qual eu sucedia em uma grande escala. Então, se é tirado, o pai vem com empresa. Eu também disse, bom, eu estou no mercado, então, dar um momento, já, isso é uma última cena. Esse é também na remarca, e por ter consequência, não é devastador. Se você não, a troca no momento, tendo em conta a realidade social, social econômica, social. Que me é não botar, também eu vou repetir, é que eu não tenho mais terreno. 50% eu vou dizer? Sim, 50% de qual eu vou repetir, grande parte de usar acaba. Logo até usar acaba, quanto sobre agora aí? 10, 50% aí. Você sabe, minuto tinha cifra aí na mão. Ok, ok. Então, okay. Vou pôr uma maquinada, vou pôr dia pessoal, agora, vou ter vários, mas grande mesmo. Nessa Santa Maria, vou na vista, para ter engobiado. Bom, aí a banda, vou ter treino grande, que também é coelho engobiado, que me banco, por exemplo, 5 horas para engobiar. Vou pôr o ar que ainda não, treino para agricultura, caixa, não tem nada mais. A nossa queda aqui é 50% aí. Sim. Se é 50% eu vou entregar a maneira de compreender o documento de lance paquete que escrevi, de rua estratégia que escrevi, de rua conta que escrevi, com o grande e vasto bedrijf aí, se é raia toda a propriedade né, de 50%, bem, o que está sobra para o lucro só
di aku bintang di semi ketramikas, ma studia, ma has mitrobo, ma sprami sen, di kau tidak dapat terakas. Kita terpaksa kau juga show ini. Pak Jisung koreksi Edward, epo bende, di kual ta epo asita diferente kosmo. Epo subi presen di erpa, somre jaka botak tende, nanu ta mar konfort. Alam ni aja kita bisa, jaka botak bisa, nanu mucu barar. Epo tambe di sidi, boti un terreno bonato un zé, vedi che te fai bo, come lo devi? Sì. La bontà mi è passata, non solo per il terreno che parli di zé, tu lo qual tambe, è difficile di cobbiare, tambe di dire di è, quando è passato. Già, già. E se è un punto, boti un buon punto che non. Guarda, non si può fare bisogno di working pari corso. Domenico funziona bene, allora che hai delle c'è, ma delle linee, avete bisogno delle c'è, no? Boh, e se da un pensamento di me, eh? Vai male o vai, porque bem com cos, novo, pero cos é su base solamente parte econômica. Exato. Linke de base social, cultural, e verdade, não projeta para o futuro, que quer danificar. Então, esse é o problema mais grande que tem em Eiffelé, o Bopolanta, que vamos usar 10 anos, 20 anos, e para nada mais. Tem para o cos, mas é básico, você sabe. Se botar fogo, também se vai back, me vai meter a back, ó. Certo. Vai, também não botar cana, ele vai ter, ó. Vai ser o outro. Outra boca, ele vai ter, outra boca. Aham. E casa, assim, é essencial para o papel de um pueblo, de fato, sem casa, como o papel de pueblo, não vai acontecer. Não. Ah, que me dão botar, vai, me dá aquele dedê, para nós precisamos de um meia, vai viver de um casa, e vamos ser feito um pouco. E me dá, vai, que... Vida simples, está projetando um curso, sem o adilante, e sem ter na cuenta com essa questão social, também não pode trabalhar o adilante, com a população, com a sua idade, com a gente que tem que botar força de compra que tem, para oferecer certas coisas. Algo bebendo. Eu vou passar no line, me tenho que parar, com o pensamento, com o que está passando, é o pensamento de bende e não vir. Agora vou bende, ajudar-me, não? Ajudar-me a pensar em coisas. Agora vou bende terreno. Está um dia e 130. E bota que você me sorda. Correto. Mas ele é de lá, vai. Vai, vamos ver com o rato, não? Vai, uma pessoa aí. Já tem que plantar de ano passado. Exato. Eu vou fazer um pouco de tempo. E vira cada vez mais limitado. Exatamente. Nós temos ali, nós temos na colação uns 60 pico, uns 60 players, não é mesmo? Não é mesmo? De nada, 20 pico, 21, o povo chega a 60. 21? Sério? O plato privado, sim, correto. Sério? Sério. Eu tenho, não me dá preciso. 57 players, 21 a walk, o povo chega a 60. E me riguardo, vou também reparar, dar um momento como vou estar cerrando e render mais dentro do país, não vou ter preço. Vou, vai, quatro terrenos não tem mais para me ser interesse. Desse não tem de lamã. Agora que vou colocar área de ref, isso é do chão. Também expandir esta projeto no Ibama, também trabalhar mais social. E me riguardo, vou também reinar também área. Sim. Que essa segura do Biga, vai, também, também, a colher que vai feinar, também, que vende terreno aí. Eu me digo, tem um chance, aqui, 5 para 10 anos, reafetar-me por um terreno privado. Correto, céu. Um terreno para desenvolvimento turístico, vamos subir lá, vamos ver, por exemplo, o que nós temos correndo. Bom, pois, cheguei lá, mas, porque mesmo, não tinha... Não, não, não. Não, não, não. Agora, dentro do tempo aí, é pelo menos... No 13, no 13, é ponto na discussão, seja político, seja stakeholders, que está handling o assunto, e o povo nunca, pelo menos, não tem que ser igual.
tem bastante discussão ali para conhecer. Você sabe quanto é o interesse do IBM? Beach Management Authority. Sim. Metacorda. Para ver de fundo, para dormir, para pôr, para ver coisas. Sim. Escrever, para ver. Sim. Até tempo aí, que era privatizar a praia. Correto. Al final do dia, quando o rato abirrondo, antes de que pisava, o time praia não acabava, então sim, no mesmo time. Vamos vender. Por exemplo, na Sonesta Beach, nessa, por exemplo, é o hotel de lá, que é o hotel da praia. Vem do ato. A tendência não tem roupa ainda, a cuxa não pode pisar. Quando cada rato, não está com o homem que vem de delante, para dar o medo do corpo de passar na rua, a medida está dando, o pueblo me está dando, eu não sou sincero com o outro. É dentro do processo de sobrevivência. E me deu o pé, não é que me saiu agora, a água tem o ato, como está para amanhã, como está como, etc. O problema está, a água não bebe, a minha tina e a carne de coça. Agora nós estamos vendo isso, está lá. Correto. Outro ato, a tarefa de um governo, muito bem, então, eu repito, não vai somente aspecto econômico. Vou ter que ter que ver com a demografia, com a população, com a demografia, também para o social. Esse é o problema que eu tenho agora. Agora, o papel de terreno, influência, riba e água territorial também. Vai. Sim, vamos manejar, tá? Vou levar aqui, não. Menos governo. Mas mercado, então o meta principal está trazendo, só para você entender, não vou vai vender tu coisa. Vai, acaba a verdade, está começando a dar uma certa renda, vai ter uma quatro partidas. Quatro, que como? Quatro partidas, que nem o que dá lá, manda para a assim é que o vendo quatro, por exemplo, eu vou ter um eixo na resta do marido, e não está dando uma certa companhia, não, e vendo quatro na resta do marido. Pero também me saco a dona, por exemplo, a banda sitiária me caminha também do water park. Sim. O ponto está com o levo do bairro. O solamente do water park. A dona também, naturalmente, permite licença para, por exemplo, de certo área de nossa água territorial. Pisca, por exemplo. Tem barco na Jafó também, em pisca. Foi piscar a mão da roupa. E me deram um momento. Vou até mirar na outra conta. Comercializar algo de cuidado, de fato está de nós. Então é preciso. Sim, e tem benefício para nós mesmos. Mas, a sim, é princípio, tal, que meta está. Só para ser andrenta, como para que, então, despegar-se sempre. Logo vai donando tu coisa, sabe? Vaca. É coisa que falta para donar ela, ai. Vamos entender? É. Tem terra para viver, mas é água, nós temos que ter aero também. Vaca, aero são privatizados. Agora, é desse rolho aqui, né? Eu vou discutir nunca no parlamento? Bom, recentemente, seguro que não. Vaca, eu trouxe, me saco, em 2019, eu comecei a parte de economia, faço um pedreiro. Adriano, desse ano, eu comecei a querer trabalhar com o Holanda. Eu tenho envolvido de parte do Holanda e o Ministério de Bênus, antes de contra as relações. Ainda não compreendi, mas é espaço que eu envolvi. Sim. Também envolvi. Então, ah, não tem que ver o parente local. Tem que ter outro. Então, quando a Bahia me sabe, a verdade, não pode ver o Conselho de Ministros. Mas não a Bahia ainda está a estátua a prover. Mas é costa assim, assim. Estamos vendo lá. Aí, então, vamos ver o website. Mas, mira, acabou o website. É quando eu faço o drive. Oh! Sim. Land Management, o Bate, o Brimire. E me dizem que sabe que o domínio da Bahia está fixado. Vemos que? Quem é metro? Vemos que? Land Management, Bamira. Porque vou Google o domínio dele, eu tenho. Ok, bom. E acaba de ter um website, também acaba de antecipar e qualquer domínio. Ok, agora, o que me diz é coisa de modo assim, sem a representação de pueblo. Se eu vou escutar bem, eu não sei o final, mas. Representação de problema da BNU, se não mesmo está envolvido no resultado de onde zunga aqui. Bom, não solamente isso, eu acho. De fato, é quando na clave de meu conceito, que eu tenho discutido com o nascimento do pueblo. Eu tenho que campanha de informação, mas eu tenho que Covid, por exemplo, eu tenho que bairro, eu tenho também tendo renda, explica nada.
Pero yung sinunod, pasando, pasando pa, kumparin na sinta na, nasa, na wait to see up, isap na hula, kumparin na yung fuel handa, at Rakos, manda pa ako sa kundi ministro. Ang tawa, at Robert, at Oro, at Costa, kala mo tiyan, pero, at Robert, hindi friend, at paso tumakab. Falta mas paso tuma. Por ejemplo, kung may kambia lay, sa lang, pwede ba kung budray ko. Pero, Robert, wat, at tumang, ando desisyon ng si, puta de facto bibia ya bueno tengo no tuve bet pero mi tu no paría ampo va estaba de parada el lance paquet tu pa por medio mar por ejemplo ya dos meses para acá dice que el de singo de mar para otro sí manga va ahora de singo mar tu problema pero va cosa es el cambio eso otro va bien con sol nanta trari de costa a mí se presta este chico pero nanta tú no conectas con el gobierno porque bien tiene decisión. Ya, también digo, ah, que traen ese discurso, en cierta dirección, entonces, punto está, traen ya, voy a parar, o si voy a hacer ese número, voy a virar, voy a hacer un poco de tiempo. Voy a virar, certo, esse era o setembro. Sim, que me diga, o Lando segura o cuebo, que me diga, em cabo de box do banda. Caminho da Vag, botar um besado, sim, é coisa de boas e tal zets. Manhã, que me diga, já, botar um tal consequência, vai lá nos bambés 10 dias. Tu ainda me diz, a roupa ainda me diz tempo, e a lei de consenso, um porro, ao final, afirma. Já, é, é. Eu tá tipo a palavra, já. Si vos han firmado y está liquidado, vos han debido a San Diego. Ahora nos debe estar grande, según que ya pasa. Pero para mí, para aquí, para mí, se toca a todo el dinero que tiene. Si vos trae back. Ahora, vos sabés que no hay problema más grande, se sabe que no sabe si será un problema. En el 53, a pasa el Air Force Order. Ok. En el 54, el doctor acaba de negociar el estatuto. Penho que era firme, nos cruzamos esse. Eu acho, de facto, esse aí, no momento, é para promover bem a história. Ou só se o governo arranha território, arranha terra. Correto. Agora, 66 anos depois, nós estamos do Nando Berg, no Holanda, se quer me revisar esse aí, é uma influência dele, esse aí. Mas nós estamos conscientes de coisas, nós estamos conscientes. Después de 66 años, no está consciente, no está consciente, no está consciente. O sea, para mi pregunta está más que nos cinco meses o no. Oh. Sí, pero el facto es un dar aumento, pero tú puedes un mes, bueno, es lo que te ves con aquí. No, o sea, en eso mira que va a haber un proceso emancipatorio, o tengo que crecer, pero no es porque no hago un mes, bueno, a mí no hago un sueño, sí. A mí no te comprende de cómo nos tengo involucrado en cosas de aquí, holandés. Sí, también lo pregunta. Últimos 50 años, nos hemos decidido 10.000 jóvenes de nuestro país estudiando en Holanda. ¿Ya? Banco es 50 años, 200 años. Ajá. Que me diga 10.000. Vamos a decir 10.000 y un 3.000 al logra. Comportar agua para tu cosa que no está rastro. Nós me estamos de holandês, mas não está. A peça é para nós. Então, de roupa e o pessoal qualificar. Pero lhe dando um coisa mais, o holandês, não? Para começar a sobrar a outro. Como é? E não conhecer nossa idiosincrasia, nosso sistema de costume. Pero, ele vai mal leu. César, quem se interessa agora? Sim, quem? Seu interesse holandês? Sim, eu ainda pensei que eu podia ter tirado. Cada vez que o governo tem um momento de DBC com a APNA, a única da APC, e o governo da Raça, dona APC terreno. Correto. Agora, vou chegar na hora que eu tenho um DBC de quase 1 milhão de reais. Você compreendeu o que está? Compreendeu o bom? Mas agora, para mim, o nosso problema está, nós estamos pensando em termos cortos, short term. O seu problema agora é que, na vez que o documento funciona, nós estamos sem. Vamos solucionar o problema assim ninguém. Pero César, o holandês, a costuma pensar 20, 30, 40, 50 anos de lá. Era pensado?
nós não temos que dar nós temos que dar também para estudar na a pensar de uma mais comissa maneira por banda da trove botim ainda não temos botar lá gabi já for botar o água trove na interesse e também botim ainda não dar o momento o água estava de muito chino do manhã botar na mais também está o dia banda não tem experiência que coisa então aí sim o água se não se perde Você pode fazer de entrada, foi do sol? Costa, pera, o ar. Offshore ou é árvore clássico? Amstel, que é? Amstel Bright. Amstel Bright, sim, sim. Isso, isso aí. Eu vou me dizer que eu vou botar em não vou ficar back com a missura. É processo emancipatório que o 66 anos passar a começar. Também dá para começar, por me ver da minha história, bem, como isla. Território insular, terreno, para bom mesmo manejar, olha o instituto, para dar um mês lei, um portaco ave, nós temos que treinar aqui para ir back, entregar, pero, é uma pasta um treino. Incrível, não? É um pouco triste, você sabe. É um pouco triste, segundo o que eu também tenho carinho. Se não, realmente, vou chegar no ponto, vou ter um pueblo, verdade, de Corsó, só que para mim, um pueblo me sentir território. Botin idioma. Você não falou para isso, não? Botin idioma, botin cultura, botin cultura. Agora, como é que não é um povo sem território? É não é um povo. É não é um povo. Botin nem mesmo se acaba na nada, se sabe. É. Acaba na nada. Olá, não tem alguma forma de parar o processo aí, de influenciar o processo aí? Uai, a medida que é, a tu custa informação. A mim mesmo tem toda a informação que você comenta, você vai ver tramas, e eu vou, não sei nem essa informação que eu trouxe, não sei se eu vou contigo, mas leu. Não sei quanto é que você vai, para que você vai fazer? Para ele se lhe vai interesse, não sei se sabe. Como ele se lhe vai interesse? Eu lhe comunicar com o botão. Exato, papo como? Agora, me cabe em voto de Ibo, e vai vir a Lombo Pablo, vai se me dar um câmbio no Bariende, tu me diz João Pablo. Esse sistema de governança que nós temos aqui, porque de fato o sistema de mandar para boa, também de decidir, também de agir para costa. E de valor, também de levar back, também de levar a missão. No qual é passado o meio, não tem mistério passa assim. Se nós estamos governando o interesse general, nós estamos tendo conta que o qual está na lei, na dar o momento de gozar, se você tem um aparato de direito, só para ir na adequada, etc. E não está passando assim, não é isso. Porque está passando, nós estamos negligenciando. A questão fundamental aqui, não está caindo de espécie, tem que romper. Então, é que eu não me sabia saber algo, é muito móvel. Mas ainda, se você mesmo percebe, é muito móvel aqui, ó. Bem, vou poder conseguir. Vamos ver? Então, se você não sabe. Também é como vai ver, vai ter um casco, porque sabe, se você não vai ajudar. A filosofia. Mas você sabe que você vai ver bem, como é possível que você vai ver bem o doutor? Atrás, mandando para estudar, criar cadre, queremos trabalhar bem, tem que estar sendo 10 milhões de trabalho estudando com 50 anos. Sim. Talvez, no último mês, venda não para apostar assim. Correto. Então, quinto ponto. A teoria não é evaluação de coisas. Um não está para o nosso filho. A outra se não gosta de dar conosco, não está querendo dizer, está bom dizer. Vai me indicar, vou dizer que eu sou. Vou dizer que nós somos um pueblo. Vou dizer que o pueblo merece território. Pelo passado, se você vai agora aqui, não atende um partido de campanha de eleição agora que você atende. Ah, mas também tem esse domínio aqui. Mas tem um partido que você vai. Uau, botem noção, bom, a mim não tem valor, porque sabe, sinceramente, para dar um momento, uau. Se essa noção para o costo, nós temos direito. Certo. Nós temos pele de política, sorry, eu tô roupa, vamos missa, medíocre, rudimentária. Mas o meu país está mais leu, uau, nós não está lessa, busca informação, lessa, protagonista. Uau, a mim não duda, eu tenho política que sabe, política que sabe, mas nós temos era pastor. Vamos ver? Uau, está permitido isso de costo. Mas nós da profundizar, e tem de três coisas também. Sim. Agora eu vou ter um experto não para aconselhar, vou ter um vestido para quem não está para o meu, vou tomar o conselho. Correto, correto. Está gerente na lista de tudo que nós estamos com ele. Mas não está consciente
nada consciente lá me mafola que vê a juramentação de senhora 40 do parlamento por aqui com a forma maioria me entende senhora também sabe sempre tem que ir em dor tem que ir buscar informação me mandar informação tá bom mas dentro não deixa o senhor de crise por aqui vamos se sacar onde pode ter equipo energia de 2 turnos para 3 turnos na vida está de pelo vamos se sacar. Qualquer senhor também do segundo gabinete me governo de este governo. Sim, verdade. Exato, de subir a Niuar que cobrirá o parlamentar. Então, trouxe o ar. Andou a coisa que está triste, viu, mãe? O holandês sano e tem estabilidade. Eu tenho um documento para começar a escrever no holandês que era bastante complicado. O lei. Sim. O holandês sano, a nossa taleza. Nossa taleza, não, não, não. Ela manda um copo para Jaluni, para o presidente ministro da geração. Só, já, como que o Pingo passa? Sem balança nada, você sabe. Certo, sim. Amanhã, nós estamos olhando para o problema, vamos ver 10 dias, 10. Rubiló, nosso Dalbai, Costa passa, o outro vira bom. Onde nós estamos? Então, aí vou ter outra coisa, que nós estamos a evaluar a coisa. Já? Conforme Erna, não? Tur ain, tu serviço de governo se liga o relato anual. Em qual a comunidade? Kiko Bahasi e Kiko da Bahia Sidias. A matra, hopi ain, me nome de coi, pero vá, de como vem com o instrumento aí. Para vou evaluar, para começar para vou saber que passa, para vou evaluar, para se mestre vou ajustar. Pero outro, vou cair sem dar como deputado ou ministro. Vou conhecer, era, tenho que conhecer. Bonota dar o da casa, vac, botar vac, botar assim dar o mundo já, que me sente terreno dentro, vamos ser um círculo imediato. Anto outro coisa, bonota o com ele, botar bem que é com ele bacai, que é do vac. Bom, com tendência também de nós, passar no olho com política, no olho com governo, até custa um pensamento para o olho implantar de nós. Não sei o que é mais forte, lá que não é uma, mas está bem diferente de mim escolher. Está bem possibilidade de mim escolher. Você sabe que vai back na nossa história, seguro, esse dia não vai dar as coisas, não é decidente, não. Mas sabe uma coisa, eu vi claro, mas vi isso aqui. É cativo, não tem mais que tem propriedade. Não, não. Eu vou te considerar como renda, ou acordo bom. É para pedir 200 e pico aí. A aplicar e vamos esse sistema aqui. E me diga, bota para o mês de 160 anos com a política de todos. Nós entendemos. De nós, bem, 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 bem. O sentido de propriedade lá. Nós estamos chuchos com o sol. Nós temos que regalar a coisa. Temos que dar aumento lá. E depois do mês, verdade, água. Grande história também. Que nós estamos conscientes. O lugar que também nós temos que fazer trabalho. Banco é, por exemplo, em Jamaica, em Barbados, ligado assim. O da 60 é independente. Sim. E não tem discussão mais. Não. Aqui não está. Esse lugar aceitar. Correto. Ele de Barbados, esse lugar aceitar. Por isso que nós que do país tem discussão, não sim. Bom, a Holanda não está, não, o Rodrigo não está. Vou vender? Vai, acabou que vamos subir. Tem essa partida para iniciar. Vamos subir a província, o casamento. Mas me estranha que não é marca, né, Gustavo? Não, pero nós vamos subir. Como é que diga bom, sim, pessoal? Claramente, nossa cria identidade para nós precisamos dar um grande coito de nós. Então, solamente para ter idioma, música. Já? Então, e aí, também a tragédia, a paz, mas o problema. Doutor, Deus descanse. Mas bom, talvez em 67 anos passar, ele briga bastante com ele. Lá tem um processo, né, que o Abai deputado a boa direção, aí o 30 de maio, em 70, em 84, quando ele parou, foi ainda bem de Biarriba, estava fazendo passo na BEP, passo na abaixo de tudo isso, daquele de nós mesmos. É bom avisar, tá? Até o nosso Prime Minister, na National TV, avisa, nos falta de capacidade, mas se você me rompe mal, Eduardo, você não vai ter que pensar, Eduardo, você não vai ter que pensar, você não vai ter que pensar, você não vai ter que pensar,
Pour cada coisa que passa, ele já foi para o diabo. Sim. Do cubo não passe. Lá se ele depende, bom, para existir um policial, também polícia holandês. Vamos ver. Botei em calcifaco, quando o cofre, mas você tem de lá no envolvi. Vamos ver. Eu meti o cosco que ele para cada vez. Botei um bebê, você que é mamu lá, não vai pedir ajuda. Que me deu água, não, outra besta madurada. Já tem uma história, não, mas está, mas se bolar, está, mas eu vou ver. Tem uma história de experiência trabalhando como amtenar, mas de realizar. Ou que via hora o lá, não, mas de gente de texto, bem estando. Tem algo que não está aqui, não, não. Eu sei, banda, mas depende da equipe. Eu tenho weekends, mas eu não estou bem, mas querer, quando eu tenho terreno, o Banco Central, que eu nasci na justiça, me estando. Eu estou mandando pisar, mas o grepo tem é constante, é grande, grande. Correto. Que entra na cabeça do Banco Central agora aqui, César. Não, o banco, o justiça, o ato provento querendo, e não me tem ir a cuar. É processo de emancipação. Ela compara. Ela para, a americana se ela para, o mesmo estado, o bem. Não, pero a comissão se drive bem. Sim, você tem força contrário, sim, verdade. Então, o ato, sim, você sabe, verdade, não se conversa com outro, se não se discutir. Cinco nós, muito menos, a palavra é essa. Como você quer ver o mundo que me comove, assim, de igual? Vamos ver como é que se sente. Nós estamos para o nosso país, e estamos para o Baiwego Olímpico. Nós vamos para o mais, César. Não. Para o bom potinho, bom fiação, dar o mundo como cruzou, sem permitir o lado. Não, pode ver se vai o lado, mas fiação. Sim, que me diga, eu também reparava. Demorava com o banco, pia, cada vez mais tanto, e não, a outra, como eu vou poder sobre essa? Não subia. Não é para entender a vaca de rato e passar valor próprio. É bissa, é coita de mim. O homem de baixo choro, o tempo de pedir. Então, é para missa, para tronche e o lugar de eu brindar, segundo eu vou fortificar. A minha casa nos fez começar na school back and trobe para trazer patriotismo e interesse para a nossa cultura e interesse para o país aqui. Me quero começar a escolher o Bert Segumi. Poderia ser um trabalho, você também vai com a cultura, com a beleza, com o tempo de não estar, com a consciência e na roda. Vai, a droga é para nós, nós queremos que eu esteja assim. Então, vai ser assim, não? Fero vou com a beleza. Vai ser assim, não? Você sempre está pensando, me vestindo para ajudar-me, não vou vir para nada para ele ouvir. Poderia ser uma verdade, muito bom visitar, muito bom bag. Especialmente sempre fico aí, roxo, aí, entendendo, você. Nem como ele, como o BS na modificação, limite a tua banda. Vá, caso que eu vou comprar um dia, caminho seguro, mas só para o processo de emancipação, de que eu ainda desci na ele. Já, vá, você não vai lá no dia. Vamos ver, estanca por barras, na rua, de sala, folha, extraminha também, para castigar, para eliminar, vai estar outro mira, que eu não vou deixar. Vai que botar asa. É patrão de botar. Como é que é? Miranda é patrão de botar mencionar. Está dificilmente para nós que ir no processo de perder terreno como cidadão, como povo. Legal, eu disse o seguinte. Um país, qualquer que pegar, sociologicamente, não pode avançar. Já? Vai, nós estamos focados só pela economia, e tu compreender, você sempre vive, porque você ainda para nós não se compreender. Se você não amadurar, não a emancipar, não tem valor próprio, a sintonia é inferior, e não parou, logo não avança. Então, para você não é parou, você também não se sabe, você está doido de coisa. Não, Pessoal, eu vou espantar.
Sim, verdade. Você triste está com o compreender de visão caminhando, pero nós temos tudo, vamos ser certeza aí, pero somewhere, somehow, me diga também dor e open sul, vamos ser lutar e sobrevivência. Você não se liga não, vai, vamos ver vai. Tem algo errado na universidade chamada Doutor da Costa Gomes, mas é bonito. A presidência, uma vez que uma coisa é do meu, porque é do infantil. Quando somente o Estatuto AME que afirma, é uma firma para nós sair também território. Correto, mas esse é transfer um país. Mas não se compreende a coisa nunca, não se quer dizer que é uma firma para nós, sabe, ou tem governo. Não, mas tem governo com território, com bens, etc. Sim, sim. O que você tem a dizer? Não se tem nada de doutor, doutor. Como é? Não se tem nada de doutor, doutor. Em um momento, ele não está com o role model, não tem nada de nada, doutor. Não, não, não. Você está lá, você pode dormir, você está tendo o role model. Dois partes sentam-me, doutor. Sentam-me, me meto junto, que time, que postura de Manuel Villar, por nós, por... a força a próprio interesse pela luta do homem e da mulher, entre outros demais. Vou poder responder sobre o vamos comparar o ato, na América Latina, Dr. King Day, Martin Luther King Day. Yes, yes. Me recordo de celebrar um dia assim e comparar com nós, dia. Sim, sim. Que vem o governo de América da botar atenção de hecho. O plano, o banda, a classe da patatinha, se diz a domingo, o Pablo Duarte. Sim, sim. O governo do país está reconhecendo ele como herói dedicado a G. Sim, sim. Vamos fazer coisas, mas vou ter uma diferença que também são consequências. Me dá para ter Bolívar aqui mesmo. Vamos ser um Washington of Jefferson que fica aqui. Sim. Vamos ver, então, é quando nós temos mira para nos compreender de que não está. Correto. Vai, por parte de força, um pueblo, só para desenvolver uma missa econômica com base social malo. Se você não atender, nós estamos deficientes. Sim, sim. Entre lá, em metade do hobby, nós não podemos encontrar aqui uma mesa. Sim, sim. Para seguidores de papo, como eu vou entender, eu vou entender, eu vou analisar, busca informação na mesa no Google. Correto. Traz informação, leça, para você ter fortaleza, para ajudar o processo com câmbio positivo para a isla. Você aqui tem milhões de Caribe. Banco ID, sorry, porque sim, vai dar um dia mais conosco para de papo outro. Éxito. Dá um pouco de informação para o mesa. Então, nós te seguimos. Vai, você tem que contar com o outro. Bom dia, papo para volver a uma tarde, um momento onde vai ter suficiente informação para criar meu próprio opinião. De outra ocasião, Deus abençoe e Deus abençoe a pessoa. Obrigado.